Hoje viemos à livraria para falar de filmes. É que a sugestão de leitura desta semana é esta verdadeira bíblia do cinema mundial. Aqui dentro estão reunidas 1001 dicas de filmes para você ver antes de morrer. São 960 páginas com filmes que marcaram a história do cinema mundial. São obras produzidas em mais de 30 países reunidos num único livro. O filme mais antigo sugerido é de 1902 e o mais recente do ano de 2007. Entre eles, Psicose, de 1960, Grease nos Tempos da Brilhantina, de 1978 e clássicos até mesmo de terror, como O Primeiro Exorcista, de 1973. O livro 1001 Filmes para Ver Antes de Morrer é sucesso mundial e já foi traduzido para 25 línguas diferentes. A seleção de filmes é organizada por Steven J. Schneider e, além de um rico acervo fotográfico, traz diversas informações sobre os filmes.